Vinde, ó Deus, em meu auxílio. Socorrei-me sem demora. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Aleluia. Tirando, escutou ansioso que em Belém novo rei é nascido. Vem da casa real de Davi, vem reger o seu povo escolhido. Clama louco ao ouvir a mensagem: eis as portas, o meu sucessor, que me expulsa depressa, soldado. Cobre os berços de sangue e de dor. A quem serve tão grande maldade, a Herodes teria ajudado. Dentre os mortos há um que lhe escapa, dentre eles só Cristo é tirado. Salve flores primeiras dos mártires, que da aurora o primeiro clarão o inimigo colheu como rosas, decepadas por um turbilhão. Sois as belas primícias de Cristo, ó rebanho infantil de molados, que brincais como alegres crianças, com coroas nos átrios sagrados. Glória a vós, ó Jesus, para nós, de uma virgem nascido em Belém. Glória ao Pai e ao Espírito Santo, pelos séculos dos séculos. Amém. Vestidos de branco, comigo andarão, porque eles são dignos, falou o Senhor. Sois vós, ó Senhor, o meu Deus. Desde a aurora ansioso vos busco. A minha alma tem sede de vós, minha carne também vos deseja, como terra sedenta e sem água. Venho assim contemplar-vos no templo, para ver vossa glória e poder.
Vosso amor vale mais do que a vida, e por isso meus lábios vos louvam. Quero, pois, vos louvar pela vida e elevar para vós minhas mãos. A minha alma será saciada como em grande banquete de festa. Cantará alegria em meus lábios ao cantar para vós meu louvor. Penso em vós no meu leito de noite, nas vigílias suspiro por vós. Para mim foste sempre um socorro, de vossas asas à sombra eu exulto. Minha alma se agarra em vós, com poder vossa mão me sustenta. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Vestidos de branco, comigo andarão, porque eles são dignos, falou o Senhor. As crianças entoam louvor ao Senhor. Não puderam na vida e o fazem na morte. Obras do Senhor, bendizei o Senhor. Louvai-o e exaltai-o pelos séculos sem fim. Céus do Senhor, bendizei o Senhor. Anjos do Senhor, bendizei o Senhor. Águas do alto céu, bendizei o Senhor. Potências do Senhor, bendizei o Senhor. Lua e sol, bendizei o Senhor. Astros e estrelas, bendizei o Senhor. Chuvas e orvalhos, bendizei o Senhor. Brisas e ventos, bendizei o Senhor. Fogo e calor, bendizei o Senhor. Frio e a dor, bendizei o Senhor. Orvalhos e garoas, bendizei o Senhor. Geada e frio, bendizei o Senhor. Gelos e neves, bendizei o Senhor. Noites e dias, bendizei o Senhor. Luzes e trevas, bendizei o Senhor. Raios e nuvens, bendizei o Senhor. Ilhas e terras, bendizei o Senhor. Louvai-o e exaltai-o pelo século sem fim. Montes e colinas, bendizei o Senhor. Planta
vastas da terra, bendizei o Senhor. Mares e rios, bendizei o Senhor. Fontes e nascentes, bendizei o Senhor. Baleias e peixes, bendizei o Senhor. Pássaros do céu, bendizei o Senhor. Feras e rebanhos, bendizei o Senhor. Filhos dos homens, bendizei o Senhor. Filhos de Israel, bendizei o Senhor. Louvai-o, exaltai-o pelos séculos sem fim. Sacerdotes do Senhor, bendizei o Senhor. Servos do Senhor, bendizei o Senhor. Almas dos justos, bendizei o Senhor. Santos e humildes, bendizei o Senhor. Jovens, Misael, Ananias e Azarias, louvai-o e exaltai-o pelo século sem fim. Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, louvemos e exaltemos pelos séculos sem fim. Bendito sois, Senhor, no firmamento dos céus, sois digno de louvor e de glória eternamente. As crianças entoam louvor ao Senhor. Não puderam na vida e o fazem na morte. Perfeito louvor vos é dado pelos lábios dos mais pequeninos, de crianças que a mãe amamenta. Cantai ao Senhor Deus um canto novo, e o seu louvor na assembleia dos fiéis. Alegre-se Israel em quem o fez, e Sião se rejubile no seu rei. Com danças glorifiquem o seu nome, toquem harpa e tambor em sua honra. Porque de fato o Senhor ama seu povo e coroa com vitória os seus humildes. Exultem os fiéis por sua glória, e cantando se levantem de seus leitos, com louvores do Senhor em sua boca e espadas de dois gumes em sua mão, para exercer sua vingança entre as nações e infligir o seu castigo entre os povos, colocando nas algemas os seus reis e seus nobres entre ferros e correntes, para aplicar-lhes a sentença já escrita. Eis a glória para todos os seus santos.
glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. O perfeito louvor vos é dado pelos lábios dos mais pequeninos, de crianças que a mãe amamenta. Ouviu-se uma voz em Ramá, voz de lamento, gemido e pranto, de Raquel chorando seus filhos, recusando-se a ser consolada, pois eles não existem mais. Os santos e os justos viverão eternamente. Os santos e os justos viverão eternamente, e a sua recompensa é o Senhor. Viverão eternamente. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo. Os santos e os justos viverão eternamente. Os meninos inocentes deram a vida pelo Cristo. O rei injusto e cruel mandou matar as criancinhas. Sem cessar louvam dizendo: glória a vós, nosso Senhor. Bendito seja o Senhor Deus de Israel, porque a seu povo visitou e libertou, e fez surgir um poderoso Salvador na casa de Davi, seu servidor, como falará pela boca de seus santos os profetas desde os tempos mais antigos, para salvar-nos do poder dos inimigos e da mão de todos quantos nos odeiam. Assim mostrou misericórdia a nossos pais, recordando a sua santa aliança e o juramento a Abraão, o nosso pai, de conceder-nos que, libertos do inimigo, a ele nós sirvamos sem temor, em santidade e em justiça diante dele, enquanto perdurarem nossos dias.
serás profeta do Altíssimo, ó menino, pois irás andando à frente do Senhor para aplainar e preparar os seus caminhos, anunciando ao seu povo a salvação que está na remissão de seus pecados, pela bondade e compaixão de nosso Deus, que sobre nós fará brilhar o sol nascente, para iluminar a quantos jazem entre as trevas e na sombra da morte estão sentados, e para dirigir os nossos passos, guiando-os no caminho da paz. Demos glória a Deus Pai onipotente, e a seu Filho Jesus Cristo, Senhor nosso, e ao Espírito que habita em nosso peito, pelos séculos dos séculos. Amém. Os meninos inocentes deram a vida pelo Cristo. O rei injusto e cruel mandou matar as criancinhas. Sem cessar louvam dizendo: glória a vós, nosso Senhor. Celebremos a glória de Cristo, que venceu o tirano sem outra arma que a inocência das criancinhas, e aclamemos. O luminoso exército dos mártires vos louva, Senhor. Cristo, de quem os pequeninos inocentes deram testemunho não pela palavra, mas pelo sangue, fazei-nos vossas testemunhas diante dos homens, por palavras e por atos. O luminoso exército dos mártires vos louva, Senhor. Vós, que tornastes dignos da palma do martírio aqueles que ainda não podiam lutar, não nos deixeis cair, a nós que recebemos tantos auxílios para vencer. O luminoso exército dos mártires vos louva, Senhor. Vós, que lavastes no vosso sangue as vestes dos inocentes, purificai-nos de toda a iniquidade. O luminoso exército dos mártires vos louva, Senhor. Vós, que fizestes entrar no céu as crianças mártires como primícias do vosso reino, não permitais que sejamos excluídos do banquete eterno. O luminoso exército dos mártires vos louva, Senhor. Vós, que na infância conhecestes a perseguição e o exílio, protegei as crianças que sofrem por causa da fome, da guerra ou da desgraça. O luminoso exército dos mártires vos louva, Senhor.
Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ó Deus, hoje os santos inocentes proclamam vossa glória, não por palavras, mas pela própria morte. Dai-nos também testemunhar com nossa vida o que os nossos lábios professam, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor nos abençoe, nos livre de todo mal e nos conduza à vida eterna.